Ok, deixa-me pousar aqui este Xiaomi OnePlus Killer. Toma, Xiaomi! Antes de começar a falar em Xiaomi, está a ver este giveaway, não percam esta oportunidade de poder ganhar Mi 10 Pro, Earbuds e a Mi Band 3. Bora lá fazer aqui o review X50 Pro. Temos aqui uma semi-novidade no canal, já vou a essa parte. Telemóvel, vem com uma película, vem também com uma capa de proteção, vem depois com o cabo USB-C com aquele pormenor assim amarelo e um fast charge de 65 watts e este telemóvel carrega a 65 watts. Ainda não testei, mas passo aí as imagens à medida que estou a editar este vídeo do tempo de carga e quanto é que eu consigo pôr aqui de percentagem e deve ser impressionante. Acho eu, espero bem que sim. Design, gosto. Esta traseira assim vermelha em vidro, com aspecto assim baço, epa, tem tanto a ver comigo. Também existe a versão verde que eu estava bastante indeciso, tanto um como o outro iria gostar. Na parte de cima temos um microfone para anular o som, na parte de baixo também temos outro microfone, temos o tabuleiro do SIM, que tem uma proteção assim de borracha. Não existe neste telemóvel um certificado oficial de proteção contra a água, mas tendo estas borrachas, podem contar com alguma resistência. Depois mais outro microfone, USB-C, outro speaker e temos também dual speaker neste equipamento. Acho que 70% do volume é aqui da coluna de baixo, 30% é aqui da parte de cima. Já ouvi melhores, ou então sou eu que estou mal habituado agora aqui com os resultados do OnePlus. Mas depois vou testar. Toca o fone. É assim, eu estou farto de dizer e criticar a OnePlus que isto, para mim, é grande e continua a ser, e é o telemóvel que eu uso. Este tem um ecrã de 6.44. Assim que eu comecei a mexer um bocadinho com ele, epá, faz mais sentido na minha mão. Faz mais sentido. Gosto do power button aqui do lado direito, gosto do volume aqui do lado esquerdo e gosto dos sítios onde eles estão, porque com o meu polegar consigo chegar aqui ao power button e depois aqui o volume também consigo chegar facilmente aqui com este indicador. Não, este é o indicador. Ou seja, estão bem posicionados, não estão demasiado lá para cima. E cara, como já disse, 6.4, Full HD Plus, 2400x1080, refresh rate de 90 Hz, Pocophone, cores vibrantes e com uma profundidade dos pretos que o Super AMOLED já nos tem estado a habituar. Não temos aqui o melhor ecrã de 2020 e também não temos aqui as arestas assim curvas, para algumas pessoas gostam disso. Ok, fotografias. E em relação aqui às câmaras, com os sensores aqui da frente, sensores, dois, um 32 abertura 2.5 e um de 8 megapixels com abertura 2.2. Acho que não troquei a ordem. Temos estabilização eletrónica, tão bom. Vai, Xiaomi, é tão simples ter isso. Olhem para isto. Demasiado subexposição aqui na parte de trás. Não se vê nada. Assim, a primeira crítica que eu tenho é que o brilho deste ecrã não é assim grande coisa. Eu quase que não consigo ver a minha imagem. Flip. Havia qualquer coisa ali que tu não tinhas aqui o brilho no máximo, agora está no máximo e eu consigo ver bem. Mas há bocado eu também tinha o brilho no máximo, não tinha este nível de brilho. Brilho, estou dizendo muitas vezes brilho. É pena é termos um sensor deste tamanho e não conseguirmos gravar mais do que Full HD. Pois consigo filmar com o sensor de 8 megapixels, temos esta angular enorme. Epá, mas a qualidade... Mas pronto, existe essa possibilidade, aquilo que eu estou a ver, então se eu passar depois para o computador, o flip da edição até se grisa todo. Estamos para o sensor de 64 megapixels, abertura 1.8, e eu estou a gravar a Full HD a 30 frames por segundo, porque posso depois fazer isto, pau, passar para a grande angular, à mesma Full HD, 30 frames por segundo, com 8 megapixels, abertura 2.3, depois ainda posso fazer assim, duas vezes e cinco vezes. Tesla! Tesla! Tcharam. E aquilo que eu estou a ver, sinceramente não sei se fica alguma coisa de especial ou não. Se passarmos para 4K, só conseguimos gravar a 4K a 30 frames por segundo e não tem estabilização eletrónica a funcionar. É pena, porque o processador, o Snapdragon 865 aguentava, tem mais processamento para isso. Ainda consigo fazer duas vezes de zoom, ou cinco vezes, mas cinco vezes se vocês não tiverem as mãos mais estáveis do mundo, fica assim
tipo a tremer e não se aproveita nada. Ainda existe um quarto sensor de 2 megapixels, mas é daqueles de profundidade com uma abertura 2.4. Está bem. I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much. Não estão más, não estão más. Já vi níveis de saturação muito mais... Já vi níveis de saturação muito mais elevadas no Realme X2 Pro, que não gostava muito. Precisava um bocadinho mais de contraste. É, controlar aí um bocadinho melhor aí o HDR. Mas à primeira vista, e atenção que eu vou testar este equipamento contra outros e só aí é que eu tenho a opinião formada, estou a gostar do sensor de 64 megapixels. Esta fotografia aqui do Tesla, não tenho nada aqui a apontar. Também tem a possibilidade de tirar aqui umas fotografias assim macro, se essa for a vossa pancada, e não estava à espera dos resultados das fotografias noturnas tão boas como estas que eu estou a ver aqui no telemóvel. Mas eu sei porquê, porque houve aqui um update que melhorou as fotografias e quando eu vi os primeiros reviews, eu... Epá, vou falar tão mal quando tirar as primeiras fotografias, principalmente noturnas, que eles estavam a gabar na apresentação que era a versão Night Shot 2.0. Agora levou um update e tenho curiosidade depois para testar, se calhar ali contra o OnePlus 8 ou mesmo o Mi 10, vai dar luta. E gosto do facto de conseguirmos tirar uma fotografia grande angular, hein? Mas a qualidade é que deixa a desejar. E por causa dessa qualidade, até que ponto é que devia de haver aqui um segundo sensor? Não sei. Performance, nada a apontar, 587 no Geekbench 5, 908 no single e no multi 3188, a par de todos os flagships que estão aí. No Slingshot Extreme também uma boa frame rate e também uns ótimos resultados, e nos jogos estive a experimentar um pouco o PUBG e o Asphalt 9, também é das melhores experiências que podemos ter aqui. Atenção, aconselho a terem nesta posição, porque se vocês tiverem assim fica depois aqui a estragar aqui o notch aqui das duas câmaras. E o mais importante destes testes assim de benchmarks é o teste de thermal throttle, que manteve aqui uma boa temperatura e nunca baixou assim a níveis de tipo de 80%, como eu vi no Mi 10. Por isso aqui o sistema de refrigeração aqui do Snapdragon 865 está a fazer um bom trabalho e podem contar com performances estáveis em todos os jogos. Desbloqueei com o reconhecimento facial, é rapidíssimo. Espera aí, deixa-me lá ver. Outra vez. Um, dois e... pau! E também com o desbloqueio com a impressão digital, é dos mais rápidos que se pode ter com impressão digital debaixo do ecrã. Bateria. Ainda não fiz um teste completo. Deixei assim durante a noite a reproduzir aqui uns vídeos do YouTube que entretanto depois parou. Estou com 48% com o ecrã ligado há 7 horas e 30 minutos. Ou seja, estes resultados não são assim definitivos, mas este processador é mais eficiente. E também aqui o Realme UI, atenção que estes já deixaram agora o ColorOS e acho muito bem, está a fazer aqui um bom trabalho para não termos aqui apps a funcionarem assim no background que estão a sugar-nos demasiada bateria. E como já disse em outros vídeos, aqui o Realme UI tem aqui umas personalizações engraçadas, tem o Dark Mode, vocês conseguem ter assim os gestos, mas... não é a mesma experiência do OxygenOS da OnePlus. E para vocês virem aqui à gaveta das notificações e aqui o Bluetooth e a lanterna, ao contrário da OnePlus, que eu gosto muito disso, que faço um swipe em qualquer parte do ecrã e pronto, tenho aqui as minhas notificações, tenho que vir aqui à parte de cima, porque se eu fizer aqui na parte aqui do meio do ecrã, aparece-me aqui uns atalhos, pá. Não gosto. Ou seja, conclusão. Eu que usei o X2 Pro durante algum tempo, sinto que houve aqui uma evolução, principalmente no processador, no design e na maturação aqui do sistema operativo. Câmaras, também vi uma melhoria, principalmente do sensor de 64 e nas fotografias noturnas com o X2 Pro, não. Que nunca chegou a dar aquele salto assim na qualidade nas imagens que aquele processador conseguia, mas eu acho que a Realme... não queria que chegasse tão ao pé dos resultados do OnePlus. Mas desta à primeira vista, os resultados das fotografias gostei e acho que deu assim um salto, mas a filmagem é uma desilusão. 4K a 30 frames por segundo, sem estabilização eletrónica e nem nos darem a possibilidade de 4K a 60 frames, quando este sensor consegue e este processador aguenta até filmagens a 8K
supostamente. Por isso, sinto que temos aqui um flagship killer com poucas restrições, à exceção aqui de carregamento wireless e não tem entrada headphone jack, mas temos dual speaker, temos aqui um ecrã bom com 90 Hz, mas também sinto que a própria marca da Realme, tal e qual como existe carros de fábrica que podem sair para aí com 300 cavalos, mas saem com apenas 200, está a fazer de propósito para não termos aqui ainda um telemóvel melhor, ou então, com futuros updates, fica ainda melhor. E pode ficar, acredito que sim. Agora, vocês vão-me ajudar nos comentários qual é que é o comparativo que querem ver primeiro deste telemóvel. Querem ver contra o Mi 10 Pro, querem ver contra o OnePlus 8. Eu tenho hoje a chegar o Pocophone F2 Pro, supostamente, a ver se eu consigo antes do fim de semana para conseguir testá-lo. Se chegar o Pocophone, vou testar contra esse, porque estão praticamente com o mesmo valor cá na Europa. Atenção, no AliExpress há versões do Pocophone que conseguem por 480€. Este foi 599€ e é assim que eu acabo o meu vídeo, porque é refrescante ver estas especificações e este valor num telemóvel, principalmente com telemóveis de 1000€. Quase metade. Tá bem, espero que tenham gostado e vemo-nos noutros vídeos.